É sobre o limite do microempreendedor individual em 2024 que nós vamos falar no vídeo de hoje. Eu sei que é uma coisa que está gerando muita ansiedade para os microempreendedores individuais do Brasil, mas é um assunto que eu trago aqui que não é uma boa notícia, mas eu preciso trazer para você até agora o que que a gente tem sobre o limite do microempreendedor individual do MEI para 2024. Para isso, eu vou esperar rodar a vinheta. Eu já fiz outros vídeos falando aqui sobre o limite do microempreendedor individual para 2024, a previsão que a gente tinha de aumento, mas infelizmente até agora nada foi feito. E tem muita gente que me pergunta assim: Altair, será que o limite do microempreendedor individual vai mudar e vai afetar alguma coisa em 2023? Não. Em 2023, a gente já sabe que nada será afetado em relação ao limite do microempreendedor individual. Se você estourou o limite, se já passou do limite, não se preocupa. A gente vai te ajudar em todo esse processo de transformação. Então, eu vou deixar, inclusive, aqui abaixo, dois links importantíssimos para você. Primeiro, nessa nossa Black Friday, a gente tem o Rei do MEI, que é uma mentoria, um treinamento online, onde você consegue entender o que você precisa fazer para crescer depois do MEI como ME, como se organizar, quais são os passos, relatórios, as obrigações que você tem, tudo você tem dentro do treinamento e principalmente um treinamento onde vai te ensinar a crescer o teu negócio. Então eu vou deixar esse link aqui. Eu queria falar então assim: o limite não mudou em 2023. Se você ultrapassou o limite, você vai ter que ir realmente para a microempresa em 2024 ou até em alguns casos retroagir em janeiro desse ano para a microempresa. Aí para isso eu vou deixar um outro link também que você pode entrar em contato conosco. Nós vamos te ajudar a fazer essa transformação de MEI para ME. Uma outra coisa que a gente precisa saber é o seguinte: se até dezembro tiver uma aprovação do limite do MEI para 2024, a gente em janeiro começa com um novo limite. Se não tiver aprovação, que até agora não tem uma sinalização correta do limite do microempreendedor individual para 2024, nós teremos problemas e continuaremos o ano com 81 mil de limite. E se isso acontecer, eu sei que milhares, centenas de milhares ou milhões de microempreendedores individuais vai ter que ir para a microempresa. E aí nós vamos apoiar vocês nessa transformação. O treinamento Rei do MEI com preço de R$ 97 é muito barato por tudo que você tem lá. É um curso de empreendedorismo completo, onde você vai realmente conhecer todos os fatores importantes para que você possa ter sucesso como empreendedor. E do outro lado, você tem um link nosso na descrição que você vai entrar em contato com a nossa empresa e nós vamos te ajudar a fazer o desenquadramento para adequar a sua empresa de forma correta, combinado? Então eu volto aqui para falar um pouco mais sobre o limite do microempreendedor individual, mas eu vou pedir para você deixar o teu like, compartilhar esse conteúdo para mais pessoas e a gente se encontra no nosso próximo vídeo. Um grande abraço!